Gente, hoje o João que vai filmar. Então, pode chegar. É que a gente tava comendo aqui. É que a gente tava comendo, né? A gente se lembrou. Hoje é dia 17. E é hoje que O sombra aparece. o Luz. É. Não sei. A gente acha que é o Luiz por causa do Ed que a gente tá investigando. A gente já. A gente tem umas pistas. Por quê? Porque a gente tá bem, né, gente? Eu tava na minha casa, no banheiro, tomando banho. E aí eu abro o olho e tem uma coisa toda branca, bem forte. Aí do nada some. E o João também tem. Eu, né, tava assim assistindo no canal e eu vi do nada. As luzes começaram a piscar, tudo ficou escuro. Só uma coisa que não ficou escuro. O corredor da minha casa. Eu fui lá, eu vi um cara todo branco lá no final. Mas eu bebi. O Luiz falou que tava me esperando bem aqui. Pode segurar a câmera? Nosso filmmaker hoje. Gente, aqui é muito sombrio. Tá ficando de noite. Então, e aqui é muito sombrio. Será que a gente... Mano, eu já volto aqui. Gente, a gente acha que o Peraí, Luiz já é uma volto pessoa com boa. vocês. Já volto com vocês. O Luiz, a gente sabe que é uma pessoa boa. Se eu não sei, mas a gente já gravou um vídeo do canal. E o Luiz nos ajudou muito. Ai, au. Então, por isso que a gente acha. Acho que a gente tá perdido, hein? Vamos tentar. Gente, a gente vai andar um pouco aqui e já volta. Gente, Mano, olha o que eu achei, olha o que eu achei. mano, a gente já tá muito longe. Olha aqui na parede. O quê? Tá escrito no Peraí, do não. lado. Bibi, não. Isso não é brincadeira, Bibi. Vai para a sua casa. Vai para... Bibi. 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 Não, mano. Eu tô começando a achar que é o Sombra, não é o Luiz. Porque Ai, isso... mosquito. Mano, bora mais pro fundo. Vai. A gente precisa achar o Luiz. Gente, a gente nem sabe onde a gente tá. Então, A gente nunca andou por aqui. pelo menos a gente sabe que aqui é uma rua. É. Mas a gente e aqui já é bem longe da onde a gente começou. Eu já volto aqui com você. Vem. Mano, Vai gravar. tô gravando aqui. Tá levando? Estamos chegando lá perto da floresta. Lá é bem escuro. Já vai. Gente, o Luz falou que tava nos esperando aqui. Eu tô curiosa. Que Eu fiquei alguma fruta. Agora o que é, eu não sei. Goiaba? A minha mãe vai enlouquecer com isso aqui. Mano, ô Bibi, Mano, eu até liguei o flash. Eu até liguei aqui o flash. Porque, mano, o que será que tem aqui? Deixa eu morar nessa casa. Então, né? No meio da floresta do condomínio. Ai. Mano, você sabe que aqui é muito profundo, né? Au. Mano. Ai. Ô, Bibi. Mano. A gente tá perdido. Demais. Bibi. Vem pra cá. Mano. E aí, Bibi? Cara. Mano. Mas a Larissa... Nossa. Cara, eu não sei como que a gente vai sair daqui. Olha isso, mano. A gente tá no meio do nada. mato. Cara, a gente tá no meio Olha do nada. do nada uma árvore. Eu não sei. Isso aqui é um pé? Bibi,
Bibi, Bibi. Bibi, Bibi. Bibi. Nossa. Bibi. Tem alguma coisa que tá brilhando ali. Gente. Esse foi o vídeo. Até a próxima. Mano. Que isso? Tá brilhando muito. Mano, a gente tá perdido, mano. Corre, João! Peraí, não sombra. Mas aquele é o luz. Tá tudo branco. Peraí, o luz tá ali, mas o sombra tá correndo. A gente volta.